Fechado, João. Tudo com os maiores pontos do Brasil. Mais uma partida entre Antônio e Fernando. Antônio Fernando. Antônio Fernando. Antônio Fernando. Partida entre Antônio e Fernando. Vou comprar um cereal. Monte. Passei a bola, foi querer demais. Três bolas, você morre. Santo Antônio. Eu não. Era lá cá, mas não deu nem lá nem cá, então ficou pra você. Canal, sino aqui do recanto. Ainda só não é. Você compra só 30 contos, R$4,99, ainda sobra uma moeda. Se ele dispõe, todas. Alô, João. Fabiano. Você pode pedir qualquer lugar do Brasil, então sai do Ultrafarma.com, porque o aplicativo que é o Ultrafarma que manda entregar aí na sua casa. O jogo tá aberto, o jogo tá bom. Aí é o jogo aberto. É, Giovanni. É jogo bom, hein? Vamos lá pelo horizonte, tem um link pelo horizonte. Você vai ver imagens impressionantes. É o bandido que consegue voar. Se bota o outro. Com suspeitividade, eu vou fugir de uma perseguição policial. E o resultado, conta ela. Primeiro horizonte, a Bela, Patrícia Montaldo. Boa noite, minha filha. É por que eu fiz isso? Não entendi também, não. Canal, se do que do recanto. Vamos olhar as imagens, são imagens impressionantes. Olha só, o motoqueiro tem 18 anos. O nome dele é Tiago Lucas de Oliveira. Agora vem você. Ele tinha acabado de roubar o carro. O mano caiu. Ele decidiu roubar a moto que ele estava pilotando. Esse Antônio tá dispensando não, hein? Em um determinado momento, o motociclista entrou em uma rua sem saída e avançou sobre uma escadaria que dá acesso à Avenida Tereza Cristina, uma avenida importante aqui de BH. O suspeito acelerou, só que podia voar com a moto, sequer. O resultado foi esse aí, ó. O Thiago acabou caindo com violência na avenida. A viatura da polícia, que vinha logo atrás, como também estava correndo muito, né, em alta velocidade, não conseguiu frear. Desceu a escada abaixo e acabou entalado, porque, olha, nesse outro ângulo dá para ver melhor a gravidade do acidente. O assaltante voa com a moto. Ainda bem que seus amigos não vêm. É o canal Sinuquinha do Recanto. É, né? Mas a câmera tá. Eu não vi. Olha, rapaz, que bola, hein? Alô, boa noite. Pois é.
Obrigado, Patrícia. Eu vou jogar com a André. Passei a bola, beleza, perdi. Mostra aí. Passei a bola, beleza, perdi. Olha, olha o Fulker. Atenção, vai ele. Nível que nível. Nesse momento ele está com a mão do soro. Uma mão do soro. Vai morrer ou vai? Ele vai morrer do cu. Você assiste o melhor do mundo de um jeito muito fácil. Beleza? Pra começar, tem São Paulo. Que bola bem batada, hein? Contra Júnior Barranquilla. Os tricolores vão jogar hoje, hein? Pensando na vitória combinada dos dois brasileiros, você pode ganhar mais de 3 vezes o valor que você quiser. Dá pra lucrar bem alto. Um sutil de coração e até com aquele rival. Quem sabe, né? Vou falar em São Paulo. Na quinta-feira tem a final do Paulistão contra... Canal, sino aqui do Recanto. Direto do bar do Pé de Manga. E tem também o Danilo Cisar. Antônio e Fernando. Eu posso te avisar que as... Para esse jogo vão estar impedidos. E você pode começar a apostar a partir de amanhã. Canal Sinuquinho do Recanto. Além disso, pode se também apostar e assistir ao vivo. Quase, então. Às 22 horas. Tem Boston Celtics e Boston Wizards. Joga a defesa. É que você pode ganhar até sempre muito fácil R$100 de bônus para começar a jogar. Gostou? Olha o seu Antônio, rapaz, está arriscando. Seu Antônio está com a coragem monstra. Opa! E aí, seu Antônio, e agora? Você não esperava por essa, esperava? Você não esperava por essa. Com limite de bônus de R$120. Como é que funciona? Você é Vou ensinar você, tá? Vamos lá. Passou, seu Antônio. Temos por R$20. Depois por R$100. Olha, seu Antônio, olha, seu Antônio. Ficou, foi? Até o limite. Muito bem! Um abençoado! Acesse já o Betsuto! Garanto o seu bônus e aposto com o melhor! Aposto com o melhor! Olha, só tem fé aqui, moço! Boa noite! Canal Sinuquinho do Recanto! Tudo bem? Opa! Agora o Santoni dispensa não. Agora o Santoni dispensa não. Eu vou ter que ir pra cair aqui, né? É. Você não é de posse pro Palmeiras. É, Santoni.